Questão 13. Dois navios A e B estavam trafegando em um canal estreito e sob uma condição de visibilidade inferior a 1 milha náutica. Próximo dali, um pescador que estava na entrada do canal de acesso Tabuão podia ouvir os sinais sonoros de apito dessas embarcações. Num primeiro instante, ele ouviu dois apitos longos mais dois apitos curtos. 20 segundos depois, ele ouviu cinco apitos curtos e, neste exato momento, pôde identificar que estes últimos sinais estavam sendo soados pelo navio A, que estava cruzando a entrada do canal de acesso Tabuão. Não havia mais nenhuma outra embarcação além das aqui relatadas. Com base no RIPEN e no contexto acima, é correto afirmar que. Pausa aí no vídeo, daqui a pouco a gente volta. Vamos lá. Retornamos, pessoal. Lemos o texto. O que que eu acho que é importante para vocês aí nessa etapa de análise, principalmente das questões de RIPEN, que são questões de relativo peso aí no certame. Primeira coisa que você tem que ver é você conseguir destacar no enunciado aquilo que te interessa. Então vamos dar uma olhadinha aqui, o que que nos interessa aqui no enunciado. Primeiro, são dois navios. Navios A e B. Trafegando em quê? Canal estreito. Sob condição de visibilidade inferior a 1 milha náutica. Ou seja, visibilidade restrita. Próximo dali, ele diz que tinha um pescador na entrada do canal de acesso Tabuão. E ele podia ouvir os sinais sonoros de apito das embarcações. Okay? Então, estava ali um pescador. Não está dizendo que era um barco de pesca, está dizendo só que era um pescador. Num primeiro instante, o pescador ouviu o quê? Eu vou separar aqui em outra cor para ficar melhor. Dois apitos longos, seguido de dois apitos curtos. Dois apitos longos mais dois curtos. 20 segundos depois, ele ouviu o quê? Ele ouviu cinco apitos curtos. E neste exato momento, pôde identificar que estes últimos sinais estavam sendo soados pelo navio A, que estava cruzando a entrada do canal de acesso. Ou seja, mudando agora a cor. O navio A estava soando cinco apitos curtos. E este mesmo navio A estava cruzando a entrada do canal de acesso. E ele diz também que não havia mais nenhuma embarcação ali no local. Então o que ele quer? Baseado no relato acima, né, e nas regras do RIPEN, o que que o nosso examinador está querendo? É correto afirmar que. Vamos dar uma olhadinha. O navio A tentava ultrapassar o navio B antes da entrada do canal de acesso. Bem, pessoal, nada disso, né? Antes da gente prosseguir, vamos fazer uma coisa que vai facilitar teu estudo aqui. O navio A, ele botou. Ele soou o quê? Cinco apitos curtos. Tá? E obviamente, né, como só tinha esses dois navios na questão, o outro soou o quê? Dois longos mais dois curtos. Então ele botou dois longos mais
dois curtos. Ou seja, o navio B estava tentando ultrapassar o navio A no canal de acesso do Taboão. O navio B emitiu o sinal, primeira chamada, né? Dois apitos longos e depois dois apitos curtos, com a intenção de ultrapassar o outro navio, por quê? Lembra que eu falei para vocês, pessoal, das letrinhas? Bom bordo tem oito letras, par, então ele aqui queria passar, queria efetuar a ultrapassagem por bom bordo. E o navio Alfa, o que ele fez? Ele negou, não concordou. Sendo assim, agora a gente pode analisar as opções. A, o navio A tentava ultrapassar o navio B antes da entrada do canal de acesso Taboão. É isso? Não, pessoal, ao contrário, é o B que queria ultrapassar A. B, o navio B tinha preferência de manobra de ultrapassagem antes da entrada do canal de acesso. Negativo. Ele já falou que o canal era estreito. Então a gente está aqui, ó, sob o júgulo da regra 9. Ok? C, o navio B tinha a intenção de ultrapassar o navio A, mas este não concordou. Essa é a resposta que a gente está procurando. Resposta aqui. É a letra C. Continuando avaliando aqui, ó. O navio A tinha intenção de ultrapassar o navio B por bom bordo e dentro do canal estreito. Negativo, ao contrário. O navio B tinha intenção de ultrapassar o navio A por Boreste e dentro do canal estreito. Isso estaria correto se isso daqui não fosse Boreste e sim bom bordo. Tá ok? Então ele botou para confundir você. Então, a opção que você tem que marcar no seu cartão resposta nessa questão número 13 é a letra C. Tudo bem? Recomendo a vocês, sempre que puderem, para fazerem um desenho da situação, porque você olhando o desenho fica muito mais fácil de você poder responder o que o examinador está cobrando de você em termos de conhecimento. Tá ok, pessoal? Acostumem-se a analisar as questões, principalmente as questões que têm muita coisa escrita, porque muitas dessas coisas são só para despistar você e encher linguiça. Só que outras são informações importantes para que você consiga responder a questão. Excelente, pessoal. Seguindo. Próxima questão, 14. 14. Dadas as afirmativas abaixo, coloque verdadeiro ou falso e assinale a opção correta. Pause no seu vídeo. Ok, pessoal. Voltamos. Afirmativa 1. A regra 9 não dispensa a embarcação que ultrapassa do que está previsto na regra 13, que trata dos esquemas de separação de tráfego. Bem, pessoal, uma das coisas também que eu já aconselhei a vocês, primeiro de tudo é fazer o quê? Vocês se acostumarem com as regras, tá ok? Primeiro de tudo, a regra 13 não fala de esquema de separação de tráfego. Isso é a regra 10. E a regra 13 fala de ultrapassagem, tá ok? Então aqui, ó, a gente já, ó, coloca um falso gigante. Dois. Durante uma ultrapassagem, o sinal de concordância da embarcação que ultrapassa é simbolizada por um apito longo, um apito curto, um apito longo e um apito curto. Muito cuidado, hein, pessoal? Tava tudo muito bem, muito legal até aqui, ó. Durante uma ultrapassagem, a concordância, dentro de um canal estreito, né? Ou não, durante uma ultrapassagem, o sinal de concordância não é da embarcação que ultrapassa, tá? O sinal está correto, um apito longo, um curto, um longo, um curto. Mas, na verdade, a concordância é de quem é ultrapassado. Tudo bem?
Então, isso aqui, ó. Falso. 3. Para ultrapassagem dentro de um canal estreito, regra 9, a embarcação alcançada pode soar 8 apitos curtos para indicar que não está entendendo a manobra pretendida pela embarcação alcançadora. Já bati isso nessa tecla com vocês. Afirmativo, pessoal. Isso aqui está correto. Tá? Ele pode soar, sim, 8 apitos curtos. E para sua prova fica a dica. Ele pode soar 1 milhão de apitos curtos. Porque 1 milhão é maior do que 5. Tudo bem? Ele pode soar, no mínimo, 5 apitos curtos. Você tem que ter esse valor na sua cabeça de, no mínimo, 5 apitos curtos. No mínimo, 5 apitos curtos. O examinador, nessa prova, ele faz muito isso. Ele coloca 8, ele coloca 9, ele coloca 15, ele coloca 20. Levando em consideração o preto no branco da regra, ele pode não concordar com a manobra ou não entender a manobra do outro, podendo soar até 1 milhão de apitos curtos. Tá ok? É isso que você não pode nem se confundir e nem brigar com a prova. Tudo bem, pessoal? Ah, mas eu sou da Marinha Mercante, da Marinha de Guerra, isso é um absurdo, porque na prática ninguém vai tocar 10 apitos curtos. Depois que você se formar, você questiona isso, mas na hora de você estiver fazendo a prova, como candidato, não tente ficar brigando com a banca, ok? Pelo que está escrito, no mínimo 5 apitos curtos? É. 8 é maior do que 5? É. Pronto, acabou. Com isso, pessoal, falso, verdadeiro, a opção que nós temos que marcar no nosso cartão resposta é a letra E. Tá ok? E eu vou escrever aqui para deixar bem cinco apitos curtos. No mínimo. Tudo bem, pessoal? Vamos seguindo.